E veja bem, o belo, a verdade e o bem. Três coisas que ninguém sabe absolutamente o que é. Quantos mais nós somos, mais clientes nós vamos ter. Quanto mais eu respeito o meu próximo, meu cliente, melhor vai ser. Vocês estão acostumados com essa visão em 3D? Participam da criação das coisas antes das coisas estarem manifestas? A maior parte da população não está acostumada com isso. Então, a gente vai sair do famoso PowerPoint para poder mostrar tudo aquilo que a gente está trabalhando em três dimensões. E aí, desse lugar, eu vou deixar de ser uma geração Windows, vocês também, ou seja, que acessa o digital, os modelos de negócio por telas, para ser uma geração que começa a acessar, se a gente pudesse brincar com a palavra americana, doors. Eu acesso a internet por portas, eu boto óculos e entro de corpo inteiro. O meu corpo vai ter sensações. Geramos algoritmos para alcançar resultados. Então, o projetista do futuro trabalha também projetando algoritmos. Trabalha também projetando a maneira como os sistemas computacionais chegarão a esses resultados. A gente teve recentemente o Metaverse Fashion Week, então várias marcas super conhecidas fizeram desfiles e tudo mais. Então tá acontecendo.